Fala, torcedor quadricolor! Sem muito tempo para descanso, o Brusque já vai para a sua segunda partida no Campeonato Catarinense. Após a bela vitória contra o Barra, quarta-feira tem a Chape no Estádio das Nações em Balneário Camboriú. As informações sobre esse jogo, ingressos e tudo o que você precisa saber, você acompanha a partir de agora. Bora lá, vem junto, está no ar o nosso Bruscão News. E a única novidade no time titular do Brusque no jogo da estreia foi o lateral direito Cristóvão. E ele fala sobre esse momento, a estreia com a camisa do Bruscão e também esse próximo jogo importante contra o Verdão do Oeste. Ah, muito feliz, né? Motivado, elenco muito qualificado, jogadores de muita qualidade. E ainda entendendo o processo, né? É um pouco diferente, uma formação um pouco diferente para jogar. O treinador tem passado tudo com muita sabedoria. Agora entender a forma de jogar e poder desempenhar tudo que a gente pode jogar. É um jogo bem difícil, né? Adversário qualificado. São muitos jogos em poucos dias. É manter a concentração e o foco para que venha conseguir bons resultados. Vai! Segundo! Vamos lá! Brusque, que jogou no domingo contra o Barra, já volta a jogar agora, quarta-feira, contra a Chapecoense, em Balneário Camboriú, no Estádio das Nações, 8h30 da noite. Não perde a hora não, torcedor. Sem muito tempo para descanso, o quadricolor já se apresentou na tarde desta segunda-feira para o Regenerativo e na manhã desta terça-feira está realizando mais um treino aqui no Campo do Olaria, em Guabiruba. Na sequência você já vai ter as imagens do treino e como foi esse treino aqui no Olaria. Mas antes eu quero destacar as informações dos ingressos. Já está à disposição a venda de forma online no site ingressonacional.com.br e de forma física na Secretaria do Clube, na Arena Multiuso e também na loja Bruscão Mania, que fica ali em frente ao estádio Augusto Bauer. Atenção para os valores, hein? Valor único em todos os setores, R$ 30,00. Meia entrada, R$ 15,00. Os visitantes também, R$ 30,00. No valor total e R$ 15,00 a meia entrada. Torcedor, vá lá, compareça e ajude o Brusque nessa partida tão importante. E os bastidores da vitória contra o Barra já está à disposição aqui no canal no YouTube da TV Bruscão. Não viu ainda? Veja porque está sensacional. Convite feito, torcedor, acompanhe também toda a transmissão de Brusque Chapecoense ao vivo aqui na TV Bruscão. Tudo de bom, já sabe, então, quarta-feira, 8h30 da noite, seu local é Estádio das Nações, em Balneário Camboriú. Apoiando, empurrando e dando aquela força ao nosso Bruscão. Valeu, tudo de bom, até mais.